Agora tu vai começar a entender o porquê que existem tantas doenças atualmente. Por que que nossa clínica tá cheia? Incompatibilidade evolutiva. O nosso sistema morfológico e fisiológico foi selecionado pela evolução em um ambiente. Um ambiente lá atrás, que os nossos ancestrais foram selecionados, a espécie humana há pelo menos 200 mil anos. Cara, 200 mil anos, a gente nem consegue imaginar o que é 200 mil anos. A gente vive 80, é muito tempo. Sem luz, com relativamente pouca comida e muita necessidade de fazer exercício. Uhum. Para caçar e coletar. Então 40, 50 quilômetros caminhando por dia. Hoje a gente vive num ambiente com muita luz natural, onde a gente não precisa fazer tanto exercício e a gente tem comida com alta densidade calórica e não precisa fazer esforço para ter elas, porque tá na geladeira ou pede no iFood. Qual que é a resultante dessa incompatibilidade evolutiva? Um mar de sobrepeso e obesidade, um mar de insônia e um mar de depressão. E ansiedade. E ansiedade. Você entendeu? O nosso sistema, cara, não foi construído para viver nos tempos atuais. Se você não prestar atenção nisso, você tende a automatizar para outro lado e começar a ter comportamentos que vão diametralmente ao oposto para o que você foi selecionado a fazer.